ver. Não, eu sou no meio. Eu sou no meio. Eu sou no meio. Eu. Eu. Tio, vou começar a desabafar. Galera, isso aqui vai ser um vídeo de... estranho, porque vai ser um desabafo de Caio Catarano, mas também vai ser uma tag. Thiago vai planejar perguntas ali. Vou não. Vai. Você vai, Thiago? Ai, caralho. Você vai falar umas perguntas e eu nunca, assim, muito polêmicas. Vou. Assim, tá bom? Não. É isso. Não deixa ficar no celular. Se, mano, se você não colocar tudo. Eu nunca me arrependi de não ter pegado uma mina. Pra caralho. Almaçude. Não, tipo, de não ter pegado. Eu me arrependi de não ter pegado. Eu nunca chamei uma mina pra gravar um vídeo só pra pegar ela. Ah! A Malu, eu chamei, mas eu não tava na intenção. Aham. Não, tava assim. Conto lá que uma menina aleatória aí sentou no colo dele e tentou fora. Pô, não sei o que é. É o pia. Minha mãe vai achar que eu saí de casa. Você vai colocar pior, filho. Mano, assim, eu não acho nada porque... As pessoas acham que ser amigo é ter fogo no Snap. Esse vídeo é pra maiores de 18 anos. Polêmicas. Vai, pronto. Caralho, mas é você, é? Mais legal do que ter uma garrafa da Coca com seu nome? É ter duas garrafas da Coca com seu nome. Vai, pai. Qual é o nome da pessoa? Patrícia. Pode falar. Fala tia Patrícia. Tia Cláudia. Você fala tia Patrícia, dá um beijo. Tia Patrícia, você tem... Tia. Povo na rede. A gente aqui. É, eu nunca, tipo, fiquei falando com uma mina uns papos mal beijos assim, só pra pegar o nude dela. Eu nunca. Nem eu. Não. E aí galera, tá começando aqui mais um vídeo do Pipocando. Dessa vez a gente vai conversar sobre os filmes mais marcantes do século XX. Ladies and gentlemen, now tio, o vídeo da hora. Start record. Ô Renan, você podia dar uma lavada nesse carro, né? Hã? Tá pouca poeira aqui dentro, né? Mas eu adoro, minha. A mão. Comendo sazon. Oh. Nunca quis mandar uma professora se fuder. Nossa, já. Sua velha. Sua espanhola do caralho. Não, ela é mó gostosa, mano. A minha professora. Ela escrevia na luz assim, ó. Tchau, Maurício. Mas é. O cara quer comer. Eu nunca tive ciúmes da Maçude porque ela ficou Pacheco, colocou demais. Pode responder, Moina, você também. Tipo. Por quê? Pra mim? Porque você. Eu não tenho nada a ver com isso, tio, porque eu não falo quase não lembro com os dois. Não, não tenho ciúmes disso. Já falei. Aham. Pacheco. Aham. Tá, o Bolina quer matar eu o Pacheco. Eu tinha ciúmes antes. Eu tinha ciúmes antes. Depois que rolou toda aquela história do mundo. Eu vou me fuder. Eu vou explicar o vídeo. Falei, as quatro vezes foi ele? Não, é. Não vai. Você acha que eu sou fácil? Eu tenho uma pergunta só pra mim mesmo. Vai. Eu odeio a... Eu tô de saco cheio. Puta, é falsa. Hoje eu acordei... É isso. Eu nunca fui apaixonado por uma prima. Nem eu. Você já pegou sua prima, velho. Eu já quis pegar. Desgraçado? Mano, de primeiro grau eu só tenho primo. Eu também. Nossa, eu tenho prima, na verdade. Eu tenho as primas são todas de segundo. Ô, oh, sua mãe já foi paniquete? Não. Porque Daniel Bolina já foi. Não, tem um. Pra onde o Bolete foi, né? Alagoas? Manaus. É. Pra onde ele foi? Ingo, porra. Mas eu nunca quis me aproximar de uma mina só pra pegar e depois nunca mais falar com ela. Eu acabei de falar, caralho. Da porra. Não. Tipo, uma mina que eu nunca falei, eu quero me aproximar dela pra pegar e vazar. Nunca. Ainda tem cara que faz isso. Também é. Acho. É talarico. Também. Não, isso é verdade. Não, não sou quem, eu talariquei. Minha mãe. Que histórico. Eu sou pai? Cara, eu não sei, mano. Eu não tô por dentro desses caras de ouvir, tio. Os caras não me contam nada. Eu não talariquei ninguém. Já se traiu a comunidade do Nier. É verdade. Coisa gays, mano. Eu também acho. LOL. Joga LOL, tio. Agora vai vir todos os haters de LOL pra cima de mim. Não, você não tem nem escrito, cara. Que nem aquele cara do Muka. Dota é melhor. Eu nunca quis pegar uma famosa. Tipo, famosinha, não. Não, quem não, porra? Sofia Bresca. Se a Malu foi considerada famosinha, eu já quis pegar famosinha. Sofia Bresca. Pra mim, famosinha, 10 mil seguidores. Pra mim, famosinha, 1000 já é. Não. Não, tipo, 2, 3, cara. Não, cara. A partir de 5 mil. Podemos saber? Não, eu nunca quis pegar uma famosa. Nunca. Da minha idade, nunca. E, assim, famosinha de 5 mil é o quê? Tio, Sofia Schultz, velho. Sofia Schultz.
Sofia Schultz. Opa, Sofia Schultz! Mano, vai me entrando na escada, ele não sabia o que fazer com a mão, porque ele não. Eu não tenho respeito por ninguém, eu vou pegar todo mundo. Humor. Aí, ó, tá ali. Não, já mina que namora, chega na frente, não, abaixa, eu... fala, enfia. Pera, enfia. Enfia um graveto no cu. O Lebrão sempre viu um graveto no seu cu. Cobriu. O igual abriu. Então os caras enfiaram um graveto. Ele chegou, ele abriu o cu, assim, aí enfiaram um graveto. Daí fiquei assim, ó. Acabou? Tá muito, peraí. Vai, faz outra aí. Eu nunca. Ah, esqueceu, cara. Então, a gente totalmente perdeu a lógica. Não é eu nunca. Dá uma zoeira louca. Vocês já quiseram cortar o cabelo de um jeito e não cortaram porque achou que isso... Eu não vou fazer novo. E eu desoar. Vai. Poxa, sabe o que eu já falei. Ele quer cortar que nem o Michael B. Jordan, assim. E eu queria assim, ó. Eu já quis, mano, fazer um dread assim, tipo do Lil Pump, assim, tá ligado? Tipo assim, ó. Bota a foto do Sansão pelado. Pantera Negra já tá aí nos cinemas, galera. Por favor. You get to decide what kind of king you are going to be. Don't freeze. I never freeze. Ó, recomenda? Recomendo. Assistam, tá nos cinemas aí, vão na loja da Piticas comprar as camisetas do Pantera Negra de alta qualidade. Tem camisetas de todos os tipos e você pode adquirir nas unidades Jardim Sul e Morumbi Town. The revolution will be live. Eu nunca pensei em, tipo, abandonar o grupo de amigos que eu ando pra ir pra pro outro totalmente diferente. Eu nunca pensei em fazer isso. Tipo, largar o grupo de amigos que eu falo agora e pô. Se eu virasse por assim, piado, por alguma treta que aconteceu, qualquer coisa. Não. Eu já. Não. Eu nunca pensei já. Mas a treta, no caso, seria, tipo... Eu já... Ah, velho, eu já pensei em sair. Eu já pensei porque... Não. Você cuida de um cuzão. Que vez? Vai, faz uma última aí, bem polêmica, algum de vocês. Ah, tio, quer saber? Eu tô com câncer na próstata. 20 dias. E vou mostrar no jeito sazão. Você quer saber? Eu tô com câncer na próstata. Sem pi, mano. A partir de agora eu não vou fazer pi nenhum, tio. Vai, no qualquer final pergunta... do vídeo? Não, qualquer pergunta a partir de agora. Não vai ter pi. Beleza, vai, fala aí. Você quis pegar a Clara Cardini, vai? Isso. Você quer comer? Não. Não, essa aí é pra saber. Ela é pra saber. Comer demais. Não. Eu só acho ela bonita. Daí também tudo. Todos nós achamos bem. Todo mundo acha. Todo mundo acha. Se eu não responder que quer pegar, eu também respondo. Eu quero pegar. Eu também quero. Eu também quero. Vocês já, tipo, fizeram alguma maldade pra pessoa pra ela se fuder? Já. Lógico, já, mano. Eu sou amigo do Budney. Pra quem disse que eu não ia conseguir. Eu acho que o Pacheco não gosta de mim. Eu acho que o Pacheco não gosta de mim. Eu acho que sabe que ele também não gosta de mim? Eu acho que eu não sei porquê. Eu acho que... Sabe o que eu acho que não gosta de mim? A Amandinha. Mano, ela não me mandou parabéns. De nada. Eu quero todo mundo dando parabéns pra mim dia 21 de abril. A gente vai pra Barra. Acabou. Isso daqui é bem melhor. A gente vai pra Barra, Malu, ó. Pau no seu cu. Não, calma. Não, agora a gente... Esse vídeo tá cheio de 3,14, hein? Que bosta. Agora a gente vai fazer um desabafo sério. Cada um vai falar uma coisa que ninguém sabe, que sempre quis falar. Talvez tenha pi, ou seja, talvez a gente vai estar falando só pra falar que vocês não vão nem ouvir, só a gente vai saber pro resto da vida. Eu vou começar, já que vocês estão demorando demais. Eu tenho uma puta raiva do que eu faço com ela na escola. Hã? Nossa, é sério? Tio. Por quê? Mas assim, eu tô puto com ela. Eu ajo com ela estando puto. Posso falar? Eu não sei por quê. Mas é verdade. Mas assim, eu não sei se é por... Paga pau, me saco. É nem por... Não me saco. Mas assim, sei lá, velho. Eu tenho raiva dela. E assim, o jeito que eu acho com ela na escola, eu queria estar agindo totalmente diferente. Mas eu não quero perder a amizade dela ao mesmo tempo, então. Tá, calma aí. Mas e quando ela faz isso daqui, ó? Mas era aqui, deixa eu explicar pra vocês não acharem merda. Não quero perder a amizade dela, mas eu tenho uma raiva insana por ela. Como assim? Mas eu também tenho um amor insano por ela. Como assim, uma raiva insana? Sei lá, velho. Que raiva. Agora, toda vez que eu vejo você... É tipo Portugal. Escola,
Ele tem que ficar tipo, eu odeio a tipo, aquela calça pra caralho. Eu odeio aquela mina, João. Mano, eu também odeio o tio. Caraca, ele falando lá, não tem nada. Mano, ele não olha na minha porra, na minha cara. Tipo, não, assim, mano, eu também. Eu fiquei muito bravo. Você me dava o cara assim, me cumprimentou sem olhar na minha cara, mano. Ele fez isso aqui, ó. Não, não, tipo, na verdade eu acho que ele se acha pra caralho. Ele fez aqui. É verdade. Mano, eu também. Ele também faz isso, eu não entendo, velho. Porque... queria muito que voltasse o baile de carnaval pra dar uns pega na cara. Fiquei com vontade, João. Tá gostosa, tio, queria pegar ela também. Eu fiquei puto com a Amanda 01, tio, que ela não mandou feliz aniversário. Eu, achei... e eu tô... nem sei, eu não tô puto, nada. Mano. Porque, sei lá, os caras do Vila não gostam de mim. Eu gosto. Né? Deixa eu ver quem não gosta de mim, não vira. Deixa eu pensar. Um, dois, três, tio, três, o pessoal que não gostava de você. Foda-se. Tio, a real. Tio, não sei se eu ligo. Tio, a real é que eu odeio. Eu tenho 3 anos, tio. Tio, não curto. Nossa, mano, eu lembro. Eles acham que eles são dono do mundo, tá ligado? Sendo que eles irritam pra cá, né? Mano, lembra que eu ia tretar com o Bonete, mano. Por causa do bagulho de uma foto, mano. Por causa de uma foto, mano, julgando. Ah, aquela lá de você aparecendo na paz? Mano. Eu ia casar com a menina se eu pudesse. Eu queria ficar claro. Porque... cara, Ana também não olha mais na minha cara, tio. Eu lembro que, mano, na festa no bairro de carnaval. Mano, oi, tá bom, deu lado, oi, mano. Ela me deu oi. Quem? Ah, fiquei 7 anos naquela merda de escola e eu volto lá, mano, depois de 2 anos. Falo com você. Ninguém olha na minha cara, tio. Eu ia ficar puto. Eu ia ficar puto. Tiago, você. Aí, mano, aí eu volto lá. Não, mas eu ia ficar puto se eu saísse da escola e voltasse e ninguém falasse comigo. Aí eu cheguei lá, mano. Principalmente esse povo que fica falando, ai, meu melhor amigo e tal. Tipo isso. Aí você volta, já substituir, foda-se, você não é ninguém mais pra mim. Mas depois de 7 anos, pô. Não, pensa. Velho, foda-se. Não, que, mano? Eu tô na escola há 9 anos. Se eu saísse, aí não voltasse pra escola, mas assim, visse vocês todos, um grupinho, então, todo grupo tipo que eu estudei junto. Na feira, numa festa de aniversário, convidasse pra minha festa, vocês seriam obrigados a falar comigo, né? Mas assim, sabe, qualquer merda. Eu ia ficar muito puto se o pessoal que é muito amigo meu, por exemplo, Malu, Ana, que sempre falava, ai, meu melhor amigo, não vivo sem, sei lá o quê. Mano, foda-se, tenho outros melhores amigos, pau no teu cu. Eu acho assim. Porque pensa, sabe? Mano, eu fui lá no Elvira. Aí eu pensava, mano, todo mundo vai falar vinho aí pra mim. Aí, mano, sei lá, tio. Nossa, aí eu ia me sentir bem assim. Só os professores me conheceram, tio, mano. A Juliana. Eu ia me sentir bem assim se eu saísse da escola e voltasse. Então, se eu soubesse que eu tava indo ver eles, eu ia falar, puta, vamos tudo dar oi pra mim. Tipo, eu nunca fui amigo da Marina, assim, da Marina. Mano, eu nunca falei com ela. Nunca olhei na cara dela e falei assim, ó, beleza, legal. Nunca fiz isso, tio. Tipo, porque eu nunca falava, tio. Mas a Ana Laura, tio. Beleza, foi esse o nosso vídeo. Nunca. Muito aleatory, bitch, ok? Caio aí de volta pra esse canal, bem presente. O Chaves, só que bom. Não, tio, o Chaves. Ah, o Thiago quer explanar um negócio. Já falei também que eu não gosto do Chaves. Para aí. Tu tá forte? Não, deixa ele explanar. Filho da puta. Explana antes. Não, eu queria falar, tio. Ah, não, acho que nem precisa. Não, fala. Não, tá bom, pode encerrar aí. Não, fala. Não tem. Agora fala. Mas não é nada. Quem mandou falar que ia falar? Depois eu falo, mas... Ah, depois não disse que eu não falei que você ia falar. Que você não fala. É isso mesmo. Falou, família. Até a próxima aí. Tchau. Tchau.